Bom dia, galera que me acompanha no canal Granja Jaburu. Galera, o vídeo de hoje é muito importante aí, siga até o final. É um vídeo aí que tá confundindo a cabeça dos criadores de suíno, tá bom? É uma modinha que inventaram, né? Uma modinha que inventaram. Vocês estão vendo aí, ó, a pelagem desses animais aí. O que que significa essa pelagem aí? Dois Pietran P.O., viu? Não esqueça que são Pietran P.O. O que que significa isso aqui? Essa pelagem aqui. Isso é uma raça? Não. Essa pelagem aqui não é raça. Essa pelagem aqui foi dada... É até difícil de explicar. Porque eu não tenho nem reprodutor e nem matriz dálmata, entendeu? E esses animais aqui estão sendo apelidados como Pietran dálmata. Não existe essa raça, tá bom? São apenas essa cor. É uma cor muito bonita, muito linda, mas que não existe essa raça de Pietran. Isso é só um nome que derem, um apelido que botaram. Pietran é Pietran, tanto faz ele dálmata, ele preto como branco. Pietran é Pietran. Então, se um cliente chegar aqui hoje e me diz: Carlos, tem como você me vender esse casal de Pietran e eles tirar só nessa pelagem? Não, tem não. Eles podem tirar o preto tradicional, Pietran, e podem tirar o Pietran dálmata, tá bom? Então, galera, que eu quero explicar a vocês que tem granja aí que estão vendendo os animais desse aqui um absurdo de dinheiro. Vamos supor aqui que um reprodutor tradicional hoje vale 6 mil conto. Nessa pelagem aqui, eles estão de 8 a 9 mil reais. Quer dizer, de 2 a 3 mil conto só por causa que ele saiu nessa pelagem aí. Eles podem ser até irmão. Por exemplo, tirou uma ninhada, tirou esse nessa pelagem aí, ó. Dálmatazinha, mas tirou outro escuro. Não, esse aqui nós vamos vender por 8 mil. Aquele ali eu vendo por 6. Tá entendendo como é? Então, galera, pra ficar bem explicado, Pietran dálmata não é uma raça, é só a pelagem, é só a cor que muda, tá bom? Eu vou mostrar o pai e a mãe desses leitão aqui pra vocês verem aqui como é a situação. Olha aí, galera, a mãe do reprodutorzinho, ó. A mãe do reprodutorzinho aí, tá bom? Olha a pelagem dessa matriz aí, muito preta, é algumas patacas brancas. Outra coisa, dálmata é naquela pelagem do leitão. Essa porca aqui não é dálmata. Tem muita gente vendendo que tem uma malha branca aí, outra mais preta. Ah, é Pietran dálmata. Não, isso não é Pietran dálmata. Se apelidar como o dálmata, é dálmata, entendeu? Eu vou lhe mostrar aqui o pai desses leitão. Olha aí, galera, reprodutor aí. Esse reprodutor aqui não é dálmata, tá bom? Esse reprodutor aqui, ó, tem umas malhas muito grandes, preta. Mano, muito dócil animal. Mas esse reprodutor, ele não é considerado um Pietran dálmata, no meu ponto de vista. Tá bom? Deixa eu ver se eu levanto ele aqui. Olha aí, galera, você vendo um animal levantado. Olha a malha grande aí, preta aqui, ó. Olha a outra aqui, ó, tá bom? Vem aqui, vem na cabeça. O animal não é considerado um Pietran dálmata, no meu ponto de vista, né? Isso é um animal patacado normal comum, isso é um Pietran comum. Só que ele tira naquela pelagem. Vocês viram a mãe também, a mãe do leitão também, né? Vou mostrar uma irmã daquele leitão, para vocês verem como eu, se fosse um macho, eu poderia vender, por exemplo, ele pelo um valor X e o dálmata por outro valor absurdo, tá bom? Vou lhe mostrar agora. Olha aí, galera. Uma fêmea aí, ó. Irmã do reprodutorzinho que eu acabei de postar aí, ó. Olha a pelagem aí como é diferente. Tá bom? Da mesma ninhada. Pai e mãe. Do mesmo... Filha do mesmo pai e mãe. Tá bom? Olha a pelagem aí. Aí quer dizer, esse aqui, por exemplo, se fosse fêmea, né? Aliás, se fosse macho, desculpa. Fosse macho. Esse aqui hoje, vamos supor, um animal hoje na granja aqui tá valendo 600 reais, um reprodutor, 60 dias. Então, ele é Pietran dálmata,
Eu vou vender por 800, 900, que tá sendo mais valorizado, tá entendendo? Esse aqui eu fico pelos 600, tá indo pelos 600. É o que tá acontecendo aí, galera. É o que tá acontecendo, é o mesmo Pietran, tá aí. São, esse aqui é irmã dessa matrizinha aí, ó. É o mesmo Pietran. Então fique bem explicado. Não tem diferença, é só a pelagem. Mas você compra um animal Pietran Dálmata. Hoje aí é o Pietran Dálmata Elite. Então, você vai comprar um animal Pietran Dálmata Elite. Ele vai nascer só naquela pelagem ali? Nasce não, galera. Nasce não, viu? Pode ter certeza disso. Pois é, galera. Isso aí é o que eu acho aí. Que estão fazendo confusão na pelagem dos suínos. É, o Pietran tanto faz Dálmata como Elite, como tradicional. Isso tudo é uma moda. Isso são, é modinha que inventarem. Isso é um Pietran. Aquilo ali é um Pietran. O importante é ele ser PO, tá bom? Não importa a pelagem. Que é bonito, é. Você acha bonita a pelaginha dessa daí. É, já vi relato de gente cruzar um Pietran. Pietran tradicional, vamos dizer assim. Pietran dessa cor. Com porca branca para ver se tira naquela pelagem ali, olha. Olha aí a loucura. Não existe isso não, galera. Pietran é Pietran. Já inventaram outro. E daqui para lá, e daqui a alguns anos não vai ter muita moda. Já inventaram o Pietran belga. Esse Pietran belga aí tá sendo novidade aí no mercado, né? É a nova moda, tá bom? Então, galera, isso aí é que eu queria explicar para os inscritos aí do canal. Que a gente trabalha com Pietran PO. Não é Pietran Dálmata, entendeu? Não é Pietran Dálmata, é Pietran PO. Explicar aí porque estão fazendo confusão mesmo com força na suinocultura aí, sobre essas pelagens aí. Só por causa de uma simples pelagem, um animal desse valoriza aí 20, 30%, tá bom? Isso é mais um vídeo aí que a gente vem trazendo no canal. Quem gostou, deixa o like aí, se inscreva. Ativa o sininho de notificações, dá um joinha aí pra nós aí. Que aí é uma explicação que eu tô dando aí sobre essa raça aí. E vai vir muito mais, viu? Daqui pra frente aí nós vamos ver muito mais modinha. Não é só esse Pietran Dálmata não, já tem outra aí já no mercado. E logo logo vai surgir outros e outros. E vai confundindo a cabeça do suinocultor, tá bom? Valeu, galera. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.